Iniciaremos a nossa receitinha de hoje utilizando 6 ovos, 150 gramas de açúcar, estou usando o cristal, mas pode ser o açúcar refinado também, 28 ml de óleo, 120 ml de água em temperatura ambiente, 180 gramas de farinha de trigo. Na descrição do vídeo eu vou deixar para vocês em grama e em xícara. 6 gramas de fermento em pó. E também aqui eu tenho 40 gramas de cacau em pó, mas pode ser também o chocolate 50%. Na batedeira então, nós vamos bater os ovos com açúcar em velocidade alta até virar um creme fofo e clarinho. Já bati por alguns minutos e esse foi o resultado. Olha como cresceu. Agora, nesse momento, nós acrescentamos o óleo. Vamos colocar aqui na velocidade 1 da batedeira. E nesse bol, eu já misturei todos os secos e vou intercalar com o líquido. Quem quiser fazer esse processo apenas com o fouet, dá super certo também, tá? É só vocês mexerem delicadamente, com o movimento sempre de baixo para cima. Tô terminando aqui agora de colocar os ingredientes, o restante do líquido. E no meu caso aqui, eu vou colocar na velocidade 2 da minha batedeira, porque o 1 dela é muito lento, somente por alguns segundinhos. Aí já tá joia. Com a própria batedora agora, eu termino de misturar a massa delicadamente. Fica uma massa brilhosa, lisinha. Olha como é linda. Aqui então eu tenho duas formas de 20 centímetros de diâmetro. Eu untei elas com desmoldante caseiro. Mas vocês também podem passar margarina e polvilhar farinha de trigo. Ou até mesmo colocar disquinhos de papel toalha ou papel manteiga no fundo da forma. Tá bom? Não precisa untar as laterais não, somente o fundo. Aí eu divido a massa nas duas assadeiras. E vamos levar para assar em forno pré-aquecido, 180 graus, por mais ou menos 30 minutos. Com as minhas massas já assadas e frias, eu passo uma faquinha aqui de leve aqui na lateral. E logo em seguida eu vou desenformar. Essa massa é uma massa fofa e ótima para se trabalhar. Com uma faquinha então de serra, eu vou cortar cada disco desse ao meio. Aí vai me render 4 discos. Com as minhas massas já cortadas, vamos para o recheio. E para o recheio de coco, nós vamos utilizar 450 gramas de leite condensado, uma caixinha de creme de leite, 25 gramas de margarina ou manteiga, 100 ml de leite de coco, e 100 gramas de coco em flocos. Eu estou usando desidratado,
Mas quem quiser o coco fresco também, fica uma delícia. Na panela, então, vamos acrescentando todos os ingredientes. Eu começo com o leite condensado. Logo em seguida, já coloco o creme de leite. O leite de coco. O coco ralado. E a minha margarina. Agora vamos mexer um pouco para que todos os ingredientes fiquem bem misturados. Agora eu vou acender o fogo e nós vamos mexer esse creme até que ele fique uma consistência que cai em blocos da colher. Mas já já eu mostro o ponto para vocês. Já mexi por alguns minutinhos, nosso creme está borbulhando, olha, ele quase desgruda do fundo da panela, não chega a desgrudar do fundo da panela não, ele começa a cair e quando a gente levanta na espátula cai em blocos, esse é o ponto exato. Agora nós vamos despejar em uma vasilha, no caso eu estou colocando esse refratário. Vamos colocar toda a mistura. Até embaçou a câmera, gente, de tão quente que tá. Depois que ele esfriar, ele vai engrossar mais. Aqui eu peguei um plástico daquele de alimento. Nós vamos cobrir o nosso recheio para que ele não crie perigo. Tem que ser bem rente ao doce, viu? Vou pegar mais um, faltou um pedacinho ali para colocar. E agora vamos reservar e vamos para o nosso outro recheio. E para a nossa mousse de chocolate, nós usaremos 220 gramas de chocolate bem amargo, 110 gramas de creme de leite, e aqui eu tenho 60 gramas de chantilly já batido. Vamos levar o nosso chocolate em banho-maria. Nós podemos colocar junto com ele nosso creme de leite também. Aí a gente mexe até ficar bem derretidinho. Quando a gente derrete o chocolate em banho-maria, nós temos sempre que ter o cuidado para que não caia água dentro do chocolate, tá, pessoal? Quem tiver micro-onda também pode fazer esse processo no micro-onda, levando o chocolate ou o creme de leite por 30 em 30 segundos, tá? Aí vai retirando e mexendo até ele dissolver por completo. Aqui eu já desliguei o fogo porque o meu chocolate está quase derretido. Aí agora é só mexer, como o creme de leite tá quente, é só mexer que ele termina de derreter. Eu já deixei a ganache esfriar totalmente e agora sim nós vamos acrescentar o chantilly batido. Não podemos acrescentar o chantilly na ganache quente ou morna, porque senão ela derrete o nosso chantilly e não nos dá o efeito de mousse, tá?
vou colocar a segunda parte e mexer até ficar uma mistura homogênea. Tá um cheirinho tão gostoso de chocolate aqui. Agora nós vamos para a montagem do nosso bolo. Peguei a forma de 20 centímetros, forrei com plástico daqueles de alimento. E agora eu coloquei o primeiro disco de massa. E nós vamos regar esse bolo com uma caldinha que eu fiz misturando leite de coco, água e leite condensado, tá? Para cada disquinho desse, nós vamos utilizar de 40 a 50 gramas de calda. Isso é o suficiente. Nós vamos colocar metade do nosso recheio de coco. O que vocês estão achando até aqui, pessoal? Estão gostando do vídeo? Eu espero que sim, estou fazendo com todo amor para vocês. Peço que você não é inscrito, se inscreva, compartilhe, dê o seu like e ajude o nosso canal a crescer. A minha intenção é trazer cada dia mais receitas gostosas para vocês, tá bom? Dê essa forcinha para nós aí, ok? E continuando então com o nosso passo a passo, nós vamos espalhar muito bem para deixar o recheio uniforme por toda a massa. Agora nós vamos colocar o segundo disco, umedecer novamente. Eu gosto de pesar, porque aí todos os meus bolos ficam com peso padrão, né? A gente, quando vai fazer profissionalmente, é melhor que a gente faça assim. Aqui a nossa ganache, vou colocar toda ela. Vocês nem imaginam como esse bolo é saboroso, pessoal. Ele geladinho, então, é maravilhoso. Vocês façam e depois vocês colocam aí no comentário me falando o que vocês acharam, viu? Tenho certeza que vocês vão amar. Essa mousse fica tão cremosa, derrete na boca. Agora eu vou espalhar direitinho. Vou colocar agora o terceiro disco de massa, regar novamente com a nossa deliciosa caldinha. E vou colocar então o restante do nosso recheio de coco. Aí ficou uma camada de coco, uma de chocolate e outra de coco. E o resultado é espetacular. Explosão de sabores na boca. Façam para vocês verem. Novamente eu vou espalhar direitinho por toda a massa, tentando deixar uma camada bem uniforme. Agora nós colocamos o último disco e vamos novamente umedecer com a nossa caldinha. E eu gosto de deixar na geladeira de um dia para o outro, mas se você não tiver esse tempo, eu peço que você deixe na geladeira pelo menos umas 6 horas, tá? Para poder confeitar ou para poder partir o bolo. E a sugestão desse vídeo de hoje é que vocês partam esse bolo aí em fatias e coloquem marmitinhas para vender.
Eu tenho certeza que será sucesso entre a sua clientela. Experimentem e depois me contem aí. Não tem quem não goste desse bolo, ele é maravilhoso. Meu bolo já descansou, já é outro dia. Eu acabei de tirar da geladeira. Agora eu vou tirar o plástico. Olha que bolo lindo. Esse não é de encher os olhos. E o sabor, então? Nossa, não tem nem explicação, gente. Agora é só tirar as fatias e colocar nas marmitinhas, igual eu fiz. E o resultado será esse. Esses docinhos aí são maravilhosos, de coco queimado que eu fiz. Se você quiser fazer, no final do vídeo eu vou deixar no card, é só clicar e ir lá conferir o vídeo, tá bom? Obrigada, fiquem com Deus!